casal que teve que se distanciar obrigatoriamente pelo fato do isolamento. Eles não, ela está em outra cidade. Fala, minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Desculpa eu estar incomodando aí a live de vocês. Eu também estava focado aqui na live, mas eu resolvi trazer esse vídeo aqui para vocês. É que Pablo falou sobre sua nova música que vai ser lançada amanhã, dia 15. Ele falou um pouco da música, falou como surgiu a música, como foi gravado o videoclipe. Então eu disse, nós temos que levar esse vídeo lá pro canal MC Weasley, pra galera que não acompanhou a live de Pablo do início poder ver aí o que Pablo falou sobre sua nova música. Então aqui quem fala é Emerson, você está no canal Emerson Weasley, roda a vinheta e vamos ao vídeo. Pois é, rapaziada, lembrando a todos vocês que estão chegando agora no canal e não é um inscrito, não se esqueça de se inscrever, ativar o sininho de notificações e deixar o seu like. Se você já é um inscrito do canal, é só deixar o seu like. Como eu falei pra vocês, Pablo falou aí sobre sua nova música que vai ser lançada amanhã, dia 15. Então eu vou mostrar esse momento dele aqui falando pra vocês. Vamos lá. Olha só, Jaiane Marx, mal começou e já tô chorando. Ixi. Luana Araújo. Pablo, assim vai faltar cerveja e caipirinha nessa live. Olha aí. A emoção de cá também é a mesma, viu, gente? Fico nervoso também. A gente fica naquela expectativa de sair tudo bem. Embora que aqui é uma descontração, é uma brincadeira, mas a gente fica, assim, bastante concentrado e acaba que é um pouco nervoso. Isso é fato, não tem jeito. Mas tá sendo feito, assim, com muito carinho pra vocês aí. Muito bem. Olha, Rafaele... Pra cada momento da minha vida, você sempre tem uma música que dá certo. Que bacana. E aqui, Arthur Amâncio de Jesus, Rei do Arrocha, Sem Mimimi e amanhã, música nova. Não é isso? É verdade, Camille. Bem lembrado. Amanhã, a gente tem... Nós temos, né? Lançamento da nova música. A música chama-se Notícias da TV. Uma música que relata o momento em que a gente está vivendo, né? Que o mundo está vivendo. Então... Aquela coisa do distanciamento, né? É um casal que teve que se distanciar obrigatoriamente pelo fato do isolamento. Ela está em outra cidade, em outro estado. E eles não conseguem se reencontrar pelo fato de que não tem voo, os aeroportos fechados, as rodoviárias fechadas, não tem condução para se encontrar, para se reencontrar. Então é uma música muito bacana. Amanhã a gente está lançando... o videoclipe que tá lindo, que inclusive sou suspeito a falar, porque foi produzido aqui pela toda a equipe da Macaco Gorda. Muito bem. E falando no clipe, eu pesquisei, né, vi que foi feito em casa durante a quarentena. Queria saber quais foram as dificuldades, assim, que você e toda a equipe encontrou para gravar, para poder filmar. Demorou mais tempo? O que é que teve, assim, de diferente gravando nesse contexto, né, que a gente se encontra? Certo, certo. Uma equipe bastante reduzida, né, então sempre demora mais um pouco, né, dá um pouco mais de trabalho, pelo fato da equipe estar em menos pessoas, né, exercendo aquela função. Mas, enfim, a equipe da Macaco, muito competente também, conseguiu tirar isso de letra. Mas foi uma coisa, foi bem bacana, foi feito assim com muito carinho e eu espero que a galera goste, porque eu particularmente gostei demais. Então, é uma história bonita e o videoclipe em si também. Foi gravado na minha casa, né? Como eu citei agora há pouco, na equipe bem reduzida, todo mundo seguindo direitinho as normas, com máscara, né? Álcool em gel, o tempo todo e tal. Mas saiu uma coisa bem bonita para vocês. Eu quero fazer um vídeo amanhã falando sobre os melhores momentos da live de Pablo. O que você acha disso? Comente aqui embaixo. E se você não me segue lá no meu Instagram e quer ficar por dentro de todos os lançamentos e quer dar uma sugestão para vídeo, é só me seguir lá, que é @EmersonWeasley. Bom, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo e eu espero vocês aqui no próximo. Tamo junto!